E fala galera, que é Guilherme, tô com mais um vídeo pra vocês. Hoje eu tô trazendo um vlog pro canal. E galera, aconteceu uma coisa sobrenatural. Choveu muito, chuva de vento, filhão. Mexeu essa janela aqui assim, ó. Pô, ó como a janela aqui, ó, tá branca. Caramba. Olha a chuva. Ainda isso não é o problema. O problema é vento, filhão. Tá mexendo tudo as árvores, ó. As árvores lá dançando. Vixe, mano. Foi feio, hein, essa chuva. Não caiu trovão assim tanto. Não caiu relâmpago. Foi tranquilo, só o vento mesmo que assustou, né? Então, esse foi o vídeo. Então, espero que vocês tenham gostado. Falou e fui.